tu lá, chamou só reserva. Já. Você acha que você está melhor com a Não. Ei, mano, é que o último jogo tava valendo a final, a semifinal hoje. O professor não chamou nenhum titular. É, aí chamou só ele. Mas esse juiz é ruim. Chama ele de um palumpa. Não, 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 não